Fala galerinha, olha aqui ó, o que eu tô fazendo. Deixa eu mostrar pra vocês de perto. Chega de muito. Tá vendo esses botões maiores aqui? Esses daqui ó. Esses daí são sementes de girassol mexicano, tá? Que é conhecido aqui como margaridão. O nome dele, né? Dá tipo um girassol amarelo grandão. Muito bonito, muito bom para as abelhas, tá? Todas essas aqui são boas para abelhas. Essas menorzinhas aqui, ó, que tá meio rosado, tá vendo aqui? Essas são sementes de amor agarradinho. Essa preta maior aqui, ó, grandona aqui, ó. Essa, passando o dedo. Essa daí é a semente do cipó café. Então, no momento aqui eu tô com essas três. Aí, o que eu tô fazendo? Eu tô espalhando pela mata aqui. Tô plantando elas em vários pontos, né, da mata. Aqui, ó. Aí, além dessas, eu tô com essas sementes aqui também. São sementes de bucha. Bucha vegetal, aquela que usa para tomar banho mesmo, sabe? Aí eu tô plantando elas também aqui. Eu tô espalhando aqui em torno da mata. A semente da flor de bucha, né? Eu não sei se as abelhas gostam dela, mas ela dá bastante flor. Mas eu vou plantar ela aqui também, né? Porque a bucha é boa também, né? Serve para tomar banho. Excelente. Olha aí. Tô espalhando aqui, ó, na mata. O meliponário não que tá a criação das minhas abelhas tá lá em cima ali, ó. A mata tá tampando, não tá dando pra ver, mas tá mais ou menos uns 20 metros aqui pra cima. Já tô espalhando aos redores aqui na mata, tá vendo? Acredito eu que vai pegar bem. Aqui embaixo tá bem úmido, a terra tá bem molhada. Ali mesmo eu coloquei ali, ó. Coloquei umas 4 sementes lá de amor agarradinho. Se pegar, amor agarradinho é trepadeira. Ela vai subir trepando esses palcos e tudo aqui, ó. Vai espalhando e vai ter muitas flores mesmo, né? Com resultado, enxames saudáveis, né? E muito mel. Mel e pólen, né? Vai tá, vamos dizer, vai estar sobrando aqui na natureza. Né? Além das abelhas que eu crio, vai vir as outras abelhas também, né? Que estão na natureza e vão se alimentar também. Olha aí, tá vendo? Então, vamos lá que eu vou terminar aqui de fazer esse plantio. Se dá tudo certo, até o ano que vem que vai ter muita flor mesmo, muitas flores. Eu tenho que estar movimentando aqui porque as muriçocas aqui não tá ajudando não, viu galera? Muriçoca aqui, o ferrão dela tá parecendo que é de aço. Não sei se vocês estão vendo elas voando aí. Aqui tem centenas de muriçoca aqui embaixo, que aqui tá bem úmido, então tem bastante muriçoca. Deixa eu ir aqui terminar, que não dá pra ficar parado não. Olha aí, gente, ó, essa daqui é a semente do cipó café, viu? É uma semente bem dura. No geral é até bom a gente dar uma raspadinha nela, sabe? A gente dá uma raspadinha pra ajudar ela a nascer mais rápido. Vou estar plantando. Vou estar plantando ela aqui. Pra ver como que vai ser o desenvolvimento. Até a próxima.